Bom, galera, bom, gente, é isso aí, né? Terminei aqui então 3 horas de estudo. Primeiras 3 horas voltando então a estudar, né? Então, aqui, só falando com vocês, né? Esse vídeo aqui é o primeiro dia de estudo, então não vou fazer assim horas, né? Que nem eu fazia 2, 3 horas. Mas vou colocar aqui um compacto, um vídeo compacto daquilo que a gente estudou. Então, hoje eu começo o primeiro dia de um novo projeto. CGE São Paulo, esse é o concurso, Controladoria Geral do Estado de São Paulo, estou estudando primeira hora de estudo, então eu começo como? Eu estou trabalhando até nesse mês de fevereiro, do meio-dia às 7 horas da noite, né, meu horário de serviço na promotoria. Então, agora das 7h46 até as 10h46 foram 3 horas que eu estudei, tá, gente? Estou, qual matéria você começou para estudar? Depois, no final de semana, eu vou fazer um projetinho bem legal, colocando aí as matérias que eu estou voltando a estudar. Mas hoje eu me disponibilizei a estudar auditoria, né? Auditoria governamental, basicamente, a matéria de auditoria. Então, não gosto de fazer, estudar 1 hora auditoria, 1 hora contábeis, 1 hora direito constitucional. Não gosto, tá? Eu gosto de quando eu estudo uma sessão, por exemplo, essas 3 horas foram apenas auditoria.
Eu faço intervalo de 10 minutos, por exemplo, eu fiz 50 minutos, 10 de intervalo, mais 50 minutos, 10 de intervalo, e o último eu fiz uma hora direto, então que deu 2 horas e 40 minutos no total, descontando os 20 minutos que eu descansei, tomei um café, um chá, respirei, basicamente fui ao banheiro, ok? Mas eu conto as 3 horas. Ah, esses 20 minutos de parada é algo normal que a gente faz. Se eu fizer alguma parada diferente, por exemplo, ah, vou parar mais do que esses 10 minutos, 20, 30 minutos, aí eu paro aqui e não conto. Tá, mas essa parada de 10 minutos é normal. Então, cada hora de estudo, eu sei que normalmente eu descanso aí entre 5 a 10 minutos, tá bom? Então, voltando, não é fácil, a vida é solitária de um concurseiro, né? Qualquer um que estuda para concurso. Então, hoje eu volto após praticamente 1 ano e 4 meses, né? Desde o meu último projeto, que foi o Cefaz Amazonas. Então, a gente inicia. Primeiro dia de retorno. Eu sei que minha vida a partir de agora muda também drasticamente minha rotina, né? Então, 3 horas de estudo aqui, fechei. Agora vou tomar um banho, me arrumar para ir para o trabalho, almoçar. E daí retorno praticamente trabalho às 7h30, 8h. Vou fazer minha corrida hoje. E depois, final da noite, aí eu acho que eu vou dar mais uma revisada, estudar 1 hora, revisando tudo que eu estudei hoje de manhã para firmar aí o entendimento de hoje. E amanhã, sim, eu faço uma outra matéria. Ainda estou na dúvida se eu. Vou começar. Normalmente o que que eu faço, tá, gente? Eu tento estudo focar em 3 matérias, 4 matérias por vez, tá? Então, eu vou colocar auditoria governamental, provavelmente vou colocar aqui contabilidade pública também, direito constitucional e direito administrativo. São as 4 matérias, acho que eu quero andar. Talvez eu tire alguma, ou direito constitucional ou administrativo, coloque uma outra para andar também nas matérias que caem nessa prova, tá bom? Então é isso aí, gente, tá? Essa é a dinâmica. Vou mostrar para vocês aqui agora. Novamente, o site do aprovado que eu utilizo para anotar as minhas horas. Então, aqui eu vou compartilhar com vocês toda semana, né, o que a gente tem de horas aqui no site do aprovado, tá? Então, tá aqui, eu marquei ali, ó, tem 3 horas e 7 segundos. Daí, eu vou mostrar para vocês também aqui, olha só o que eu tenho. Eu estou utilizando. Opa! Eu utilizo aqui então os mapas da Lulu que eu utilizo com a minha mesa digitalizadora que eu faço da forma como eu quero, eu faço o resumo, né? Aqui está bem pequeno, mas eu escrevo a minha letra e faço algumas coisas diferentes ali no mapa. Por exemplo, coloco anotações minhas, mnemônicos, e vou fazendo. Esse aqui é o meu resumo que eu utilizo para estudar. Tá? Então eu até gosto porque é mais condensado. Então eu estou começando a estudar ao contrário, tá, gente? Eu estou estudando aqui o principal de cada matéria, e a partir disso eu vou para questões. E depois do principal de cada matéria e questões, aí eu vou ver particularmente se eu preciso entrar na matéria por inteiro. Tá? Então essa é a dinâmica, já que eu estou voltando, né, a estudar. Então, pensei em começar aí de uma dinâmica mais tranquila, pegando o principal de cada um, né? Depois a gente vai vendo como que a gente vai nas questões também, né? Então, basicamente é isso. Eu também faço um resumo de mnemônicos que eu gosto, tá? Vou mostrar para vocês aqui. Só um instantinho. Aqui, ó. Eu faço um resuminhozinho assim, ó, para mim, que tem as perguntas. Perguntas não, eu faço letras, mnemônicos mesmo, né? A auditoria independente, ela tem que ler a TOD, né? Ler a TOD é levantamento, estudo, avaliação sistemática de transações, operações e demonstrações financeiras. Daí depois disso aqui eu vou memorizando aí pelo menos a parte principal do que tem que saber aí de cada parte aí da matéria. Então eu tento fazer isso aqui um resuminho bem sucinto aí com algumas palavras-chave para lembrar de tudo que eu estudei. Tá certo, gente? Então é isso aí, vídeo de hoje um pouquinho mais longo. Dia 1, começando os estudos, mostrando um pouco aqui de o que eu fiz, como eu fiz. 3 horas de manhã, e é isso aí. Tamo junto, o vídeo vai ao ar de noite, né? Vou editar aqui e largar de noite aí do dia, próprio dia 14 mesmo, hoje que eu estudei, tá bom? Tamo junto. Comenta aí nos comentários. Ó, comenta nos comentários que foi legal, mas comenta pra que concurso você tá estudando. Tá estudando pra algum concurso? Tamo junto. Quantas horas você está estudando por dia também? E vamos trocar aí ideias do que a gente pode fazer para alcançar nossos objetivos, tá certo? Grande abraço, Deus no controle sempre.